noite, eu sou o Ângelo Henrique Simões e você está no meu canal. E hoje eu vim aqui para falar com você sobre vida de youtuber. A vida de youtuber, galera, pode não parecer, mas ela não é fácil não. Esse negócio de ficar produzindo conteúdo toda semana, isso é um trampo danado, gasta muito tempo. E existem técnicas, né, para desenvolver isso bem, fazer bem feito. Os veteranos têm muita boa vontade de ensinar os novatos, como é o meu caso, né, sobre como fazer isso tudo. Como desenvolver vídeos de qualidade, como fazer um canal crescer, isso tudo, né? Já existem técnicas aí. E o que eu percebo é que esses caras fazem isso tudo aí, sempre tendo como objetivo agradar uma divindade nova, que eles chamam de algoritmo do YouTube. Tudo que os caras fazem é para agradar esse tal de algoritmo do YouTube. Pô, cara, não coloca as hashtags assim não, porque o algoritmo do YouTube não vai te entender. Pô, cara, não faz um texto, uma introdução desse jeito, porque senão o algoritmo do YouTube não vai te achar. Pô, cara, tudo é o algoritmo do YouTube. Você faz tudo pra agradar o algoritmo do YouTube. Então, assim, é uma verdadeira obsessão, né? Uma religião. Eles tratam o algoritmo do YouTube com uma divindade. Cara, não perde assim não, porque senão o algoritmo do YouTube não vai gostar. Tudo é o algoritmo do YouTube. Bom, e o fato é que, justamente em função disso, é que eu também estou aprendendo a adorar o algoritmo do YouTube, a agradar o algoritmo do YouTube, né? Então é em função disso que vocês vão ver as capas dos meus vídeos no canal foram trocadas, né? Então, assim, então umas coisas mais, mais modernas e que vão agradar mais ao algoritmo do YouTube. Então, eu tenho mudado algumas coisas no meu canal, umas playlists novas, também uns textos de descrição dos vídeos também vão nesse sentido, né? De ir de agradar ao algoritmo do YouTube. Então, isso tudo está sendo feito no sentido de melhorar o desempenho e os números do canal. Números esses que, aliás, o meu canal ele é muito inusitado. Geralmente que você tem um número de inscritos no canal onde a média de visualização é só uma fração desse número. No meu canal é o contrário. O número de inscritos é muito baixo e o número de visualizações ele é sempre maior do que o número de inscritos. Eu não lembro de ter visto outro canal assim. E pesquisando, descobri que essa anomalia, né, ela decorre do fato de quando o youtuber não tem muita habilidade para pedir a turma para se inscrever no canal, para deixar comentário e para dar like nos vídeos e coisa do tipo. Na realidade, isso é o tipo de coisa que eu até peço com alguma frequência, mas verdade seja dita, eu faço isso com muito pouco entusiasmo, né? Então, eu gostaria de pedir a vocês que estão aí assistindo, me ajudar a melhorar os números do meu canal, porque muita gente vem aqui que o pessoal não faz interagir, e essa falta de interação compromete o meu canal. Então, galera, pô, dá um joinha aí, é só clicar aqui embaixo, facinho, vai lá, clica no botãozinho de joia, vai lá, pum, dá um clique de joia. No final, deixa um comentário, cara, comenta qualquer coisa. Nossa, Anjo, como você está cada dia mais bonito. Nossa, Anjo, que assunto legal que você comentou. Comenta, deixa um comentário lá, vai ser, ele é muito bem-vindo, ele ajuda, ele fortalece o canal. E se inscreve no canal, né, galera? A maioria das pessoas que estão vindo aqui, que estão acessando os vídeos, não são inscritos. Então, assim, isso enfraquece o canal, dificulta que a gente continue fazendo conteúdo de qualidade, porque não monetiza. E para começar a monetizar ainda é um longo caminho, né? Mas que tem que começar agora. É aquele papo do 1 milhão de seguidores que eu preciso que vocês me ajudem aí, né, galera? Se inscrevendo no canal. Inclusive, né? Talvez vocês tenham reparado assim também, que ao longo do tempo, né, os vídeos eles vão tendo, vão incorporando novos recursos. Cada vídeo novo, eu já tenho um domínio um pouco maior sobre as técnicas de edição e de produção de vídeo. Então sempre tem algumas coisas, né, melhorando, alguns recursos novos, né? Então assim, a gente vai conseguindo melhorar com o tempo a qualidade dos vídeos. E esse vídeo aqui, ele é só um vídeo assim de... para repercutir essa vida do YouTube, essa adoração à divindade do algoritmo do YouTube, e para pedir para você dar um joinha. Já deu joinha? Deu? Pô, não esquece não, dá um joinha aí, parceiro.
pedir para você para dar essa moral aí no meu canal. Dá um joinha, deixa os comentários e se inscreva. Isso pode parecer uma coisa boba, mas é muito importante pro canal. Beleza, galera? Então é isso daí. Deixa eu ver se eu tinha mais alguma coisa para falar. Não, é isso aí. Já deu joinha? Já se inscreveu no canal? Deixou um comentário? Então é isso aí. Valeu, um grande abraço e até a próxima, galera. A cup of coffee in the morning and I get the paper. I check the